Olha só, existe um mito de que quanto maior a caixa, mais subgrave, ou aquele grave prolongado, aquele gravão, ela vai promover. Será que é verdade? Fica comigo até o final do vídeo, já se inscreve no canal, deixa aquele like, deixa um comentário, nem que seja comentando de onde que você está nos acompanhando, e confere aqui o sorteio de uma caixa Bob insana que está rolando, beleza? Então, vamos lá aqui, de cara, quebrando esse mito, tá? Não necessariamente uma caixa maior vai ter mais subgrave, mas existe uma meia verdade dentro desse conceito. Pô, Bruno, como assim uma meia verdade? Vejam bem. Por exemplo, vou citar aqui um sub que é clássico, o Pioneer Cara Preta. Quando você pega a embalagem daqueles Pioneer Cara Preta raizeira, antigão, 308, 309 e tal, ele dá ali para você informação de que a caixa pode ter, se eu não me engano, de 20 e poucos a 40 e poucos litros de volume interno. E claro, quanto menor a caixa, mais picos na resposta em frequências relativamente mais altas do range daquele sub você vai explorar, e quanto maior for a caixa, mais você vai explorar as frequências baixas que aquele sub te oferece. Então, até aí, existe um ponto de congruência em relação a quanto maior a caixa, mais você explora o subgrave. Estão entendendo? Só que, a partir de um certo ponto, você começa a ter um problema com controle de cone. Por quê? Vejam bem, vamos imaginar que a gente espalhe, que a gente dissemine essa informação de que quanto maior a caixa, mais subgrave. Aí vamos imaginar que o camarada lá tem um alto-falante que tenha bastante controle de cone, ou seja, o QTS baixo, QTS ali abaixo do 0,5, por exemplo. E aí ele resolve fazer uma caixa muito grande mesmo. Vamos citar aqui um exemplo, para um falante de 15 com 300 litros. Achando que aquilo lá vai promover um ganho substancial no subgrave. Bom, para falar a verdade, até certo ponto, vai sim, se a caixa for bem construída, tiver a sintonia do duto corretamente e tal, vai sim ter até um desempenho legal no subgrave. Porém, a partir de um certo ponto, aquele alto-falante vai excursionar tanto que ele vai se romper, ele vai rasgar a aranha, vai rasgar ali a suspensão. Não tem controle de cone quando você tem uma caixa demasiadamente grande, além do que aquele alto-falante aceita. Então é muito temerário a gente afirmar categoricamente: olha, quanto maior a caixa, mais subgrave. Porque depois de um certo ponto, você compromete a funcionalidade do seu alto-falante. E aí é onde entra o detalhe que vai perder subgrave para uma caixa grande demais. Ué, Bruno, mas pera lá. Você acabou de falar que a caixa, quanto maior, mais resposta no subgrave vai ter, mais baixas serão as frequências que o alto-falante vai conseguir responder. Porém, analisa comigo. Vamos imaginar que esse alto-falante que eu citei como exemplo, um alto-falante aí de 15 polegadas, que ele consiga responder legal até 40 Hz. Se eu fizer uma caixa absurdamente grande para tentar forçar ele a responder, por exemplo, a 25 Hz, cara, não vai dar certo. Porque para ele responder até 25 Hz, ele teria que ter um curso bem maior. E é aí que entra o problema. Ele não vai conseguir manter a bobina também. Vamos imaginar aqui que o alto-falante não vai rasgar a borda, que ele não vai rasgar a aranha, mas vamos imaginar aqui, ele não vai conseguir manter a bobina dentro do maior fluxo magnético ali do gap daquele conjunto motor dele, né, do conjunto magnético dele. Então, a bobina vai saltar muito, vai sair fora ali do gap, tanto para cima quanto para baixo. Vamos imaginar aqui que a bobina está no gap, ó. Legal. Então vamos imaginar aqui que enquanto ela está até aqui, ela está recebendo o máximo fluxo, e aqui, até aqui ela está recebendo o máximo fluxo também. Quando a caixa é muito grande, a bobina vai excursionar até aqui. Perdeu aqui o fluxo magnético, ou seja, perdeu a questão da força motora. Aí ela vai dar uma lerdeada, vai voltar depois, vai passar e vai ficar aqui. Então, assim, essa lerdeada e volta, e depois
pega o campo magnético de novo e depois sai de novo, em virtude de estar excursionando demais, faz com que a bobina novamente saia do fluxo máximo daquele campo magnético, e com isso você altera a resposta do seu alto-falante, o som vai ficar xoxo. É aí que você perde desempenho por aumentar demais a caixa, porque você força também a bobina a sair do ponto máximo de fluxo magnético do motor ali do alto-falante, que no caso é o conjunto magnético mais bobina, né? Então se torna um motor menos eficiente. Aí galera, vocês devem estar pensando, pô, mas e sub de hair trick? Então sub de hair trick pode fazer uma caixa grande? Pode. Na verdade, sub de hair trick pedem caixas grandes, né? Caixas para sub hair trick, de fato, tem que ser bem volumosa. Mas também tem um limite. Voltando aqui à premissa da força motora do alto-falante, por mais que o sub de hair trick tenha uma excursão bem longa, ainda assim ela tem um limite físico. Então se você colocar uma caixa além do limite físico, novamente, mesmo o sub de hair trick vai sofrer com esses problemas que eu citei aqui, da bobina ou sair fora do campo, ou da bobina bater fim de curso, e aí você danifica, você amassa a bobina, pode até quebrar a ponta da resina daquela bobina e fazer com que a bobina desenrole ali dentro do sub. Em virtude do quê? Em virtude da caixa errada. E detalhe, quando a caixa está demasiadamente grande e esse fenômeno acontece, ele acontece inclusive com corte correto para o alto-falante. Então não é culpa de quem foi lá e setou o corte, é culpa de quem fez a caixa demasiadamente grande além dos parâmetros que aquele alto-falante aceita. Então, Bruno, o que você recomenda? Olha, eu recomendo sempre que você simule bem a caixa que você vai fazer. Ou, não quero gastar R$40 com a licença do Elisa, né? É muito acessível, por sinal, tem aí na descrição do vídeo. Mas então eu vou consultar pelo menos o fabricante, o manual, que ali pelo manual eu tenho ali um parâmetro de referência. Eu sempre digo, gente, questão assim de você alterar um pouquinho para mais o volume, um pouquinho para menos o volume, você vai fazer um ajuste ali muito fino, não é problema. Ah, a caixa lá pede lá 90 litros, você fez com 95, já desconsiderando o volume interno que o alto-falante ocupa, né? Não vai necessariamente ter problema, você vai incrementar um pouquinho o subgrave e vai perder um pouquinho no grave de ataque. Ah, não, então diminuir uns 5, 10 litros ali numa caixa de 90 litros. O oposto, né, vai acontecer, mas são variações sutis. Geralmente não vão causar nenhum problema maior. Mas é claro que se você simular isso no software, você vai ter uma acurácia muito maior do que você está fazendo. E aí a chance de dar ruim, né, de dar errado, você diminui consideravelmente para praticamente um patamar nulo, porque você está simulando o que você está fazendo, ok? Então, galera, na verdade, todo alto-falante vai ter um limite de quanto você pode, de fato, aumentar o gabinete dele para você explorar o máximo daquela região de subgrave dele, sem danificar o alto-falante e sem fazer com que ele exceda o X máximo dele. Isso vale tanto para o alto-falante gravão, pancadão, hair trick, tudo. Você precisa fazer de acordo, né, com que você não faça que o alto-falante excursione demais. Então, por isso que, recapitulando, voltando aqui na questão do começo do vídeo, é sim uma meia-verdade que quanto maior a caixa, mais subgrave ela vai dar. Desde que você mantém a compatibilidade daquela caixa com o alto-falante, ou seja, você aumentou o volume da caixa explorando o potencial daquele alto-falante de tocar frequências mais baixas, mas não colocou grande o suficiente para que ele excursione demais ou saia do campo do X máximo dele ali. A bobina não sai ali do campo magnético do fluxo máximo do gap. Então se você fez isso, aumentou o volume, mas ainda assim o alto-falante está trabalhando de forma segura e eficiente, beleza, você vai sim conseguir mais subgrave. Então, até um certo ponto, isso sim vai ocorrer, mas passou desse certo ponto, você vai começar a ter problemas e vai prejudicar seu sistema como um todo.
Beleza, galera? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo ficou um pouco longo, mas não esquece. Segue eu lá no Instagram também. Essa dúvida aqui foi de um inscrito que nos acompanha lá no Instagram. Ele perguntou isso e eu trouxe aqui para você. Obrigado. O nome dele é Robson Duarte. Obrigado, Robson. Então, para você que ficou comigo até o final do vídeo, eu vou ficando por aqui. Aquele abração, fica com Deus e até a próxima!